Gente, sobre o que minha mãe tava falando hoje mais cedo, de eu não querer mais postar, não gravar, é que eu realmente tô enfrentando um problema muito sério, assim, gente, de crise de ansiedade, sabe? Então, assim, só Deus sabe o que eu tô passando esses dias agora. E editar o vídeo, esperar salvar, que demora muito, meu computador tá ruim. E até passava nervoso na hora de editar, porque o computador tá ruim. Esperar salvar, depois que salvar, colocar para eu subir pro YouTube. Tudo isso é um processo, gente, muito lento e muito. Como que eu posso dizer? Nem sempre dá certo as coisas, sabe? É imprevisível. Então, assim, esse processo me deixa muito ansiosa e eu já tenho ansiedade. Aí eu fico, eu quero postar antes das 6. Eu tenho sempre esses horários na minha cabeça, sabe? Vou postar antes das 6. Aí eu fico desesperada pra fazer a capa, né? Eu até andei postando vídeo sem capa aí, como vocês viram. Porque eu falei, não, melhor postar sem capa, porque eu não tô dando conta de fazer a capa, não tô conseguindo focar, sabe? Por conta da ansiedade. Fica aquela coisa, quero fazer a capa rápido, quero fazer a capa rápido, e eu tava com o celular com a tela quebrada, agora tô com o celular novo e tal. Até fiz a capa no vídeo de hoje. Mas é isso, gente. Esse processo tá me deixando, tá acabando comigo. Hoje mesmo tive muita palpitação, passei muito mal, falta de ar, uma agitação, sabe? Eu fico mexendo no cabelo. Eu fico, nossa. Uma coisa ruim mesmo, sabe? Eu não sei explicar, gente, como que funciona. Não sei quando começou e nem quando eu cheguei nesse ponto, assim, de ansiedade, sabe? Então tá muito difícil. Eu não sei se os comentários maldosos têm alguma coisa a ver. Eu não sei, gente. Mas o fato de estar trabalhando no YouTube, nesse processo dos vídeos e lendo os comentários, eu acho que me afeta mais ainda. Então é isso. Queria falar pra vocês que não é tipo assim, ah, eu estou desistindo. É porque eu realmente não estou em um bom momento. Então, assim, eu não quero desistir, eu não sei desistir. Mas eu estou num péssimo momento, enfrentando essas crises. Esses dias o computador parou de carregar, que nem minha mãe falou nos vídeos aí. Enfim, gente, é muito desgastante, sabe? Muito desgastante. Além de ser um tiro no escuro, né? Os vídeos. Você posta, você não sabe se vai dar visualização, você não vai ter um retorno. Então, assim. Quero mais segurança também. No dia seguinte. Meus amores, esse vestido aqui, não sei se vocês lembram, esse vestido aqui foi o que eu ganhei o dia que eu me laminei de uma colega minha, ó. Aí você sabe o que eu fiz ontem à noite? Eu cortei as beiradas, né, que ele tava um pouco largo, cortei mais ou menos um tanto assim, de cada lado e arrumei ele. Agora tô vestido. É aquele vestido que eu ganhei de presente. É novinho, minha amiga me deu. Eu pego esse vestido pra você. Tá bom pra você. Ela me deu, ó. O dia da. Que eu fui na rua e o caminhão jogou lama aí. Aí eu ganhei esse vestido. Quando foi ontem, eu arrumei ele à noite. Valente! Eu arrumei ele à noite. Vou comprar pão, meus amores. Vamos na padaria junto comigo? Bora, meus amores. Eita! Vamos na padaria. Meus amores, consegui sair. Dei um lé nos cachorros. E o vestido ficou bom? Depois eu mostro de longe. Eu gostei. É uma malha boa, bem gostosa. E eu tô feliz da vida com um vestido novo. É, meu amor. E arrumei do jeitinho que fica bom pra mim, ó. Bem cinturadinho, ó. Hoje eu tô um vestido igual ao da minha avó. A avó tinha um desse. O importante é estar feliz, né, meu amor? Eu fiz um comentário com o vestido igual ao da minha avó, o tecido. Ela usava um pano, um vestido. Parecia que tinha essa cor aqui, ó, do mesmo jeitinho. Não é o modelo do vestido. O modelo do vestido é diferente. É o tecido que eu lembrei da minha avó. Ela tinha um vestido mais ou menos assim. A cor, o tecido, sabe? E ela era vaidosa, minha avó, era muito bonita. Minha avó era mais bonita que nós ainda. Tá ventando bastante. Por isso eu não gravei quase nada. Meus amores, já tô na praça. Vim comprar pão na padaria e estou em volta da igreja católica. Gostoso passar aqui, eu gosto. Acho muito bonito aqui. Me alegra bastante. Meus amores, deixa um comentário aí se não é legal você morar no lugar que você nasceu. Passar nos lugares e lembrar. E se lembrar da tua infância. Isso é maravilhoso, meus amores. Tem tanta gente que não mora na cidade que ele nasceu e nunca mais voltou.
Aqui o gostoso é passar por onde a gente passou quando era criança, né? Observar, lembrar dos momentos bons. Só teve momento bom aqui nessa praça, graças a Deus. Nós brincava, corria. A mãe vinha para a missa e nós ia brincar. Ai, gostoso. Sabe, meus amores? Era tão bom. Deveria ter passado, parado no tempo. A minha infância, com a minha mãe. Aí ninguém morria, né, meus amores? Se parar os momentos, parar ali, naquela maravilha todo dia, aquela alegria, aquela felicidade. Pelo menos vivesse mais, né, meus amores? Fosse mais intenso, mais demorado os momentos bons na nossa vida, né? Que seja, se nós saber aproveitar. Pode ser, meus amores. O momento bom pode ser intenso e duradouro se nós souber aproveitar, né? Se nós souber aproveitar, pode ser. É verdade, dá para pensar nisso. Aproveitar intensamente os momentos gostosos. Ai, a igreja linda e maravilhosa. Obrigado, Jesus, por mais um dia, por observar as coisas maravilhosas e ver as tuas mãos protegendo nós a cada dia. Olha a praça da igreja, onde eu brincava na minha infância. Olha aí, meus amores, que lindo. Olha o tubo onde eu entrava quando era criança. Eu entrava aqui, ficava brincando. Nós brincava de esconde-esconde. Nós entrava aqui todas as vezes que nós vinha na missa. Todas as vezes que a mãe vinha, a gente ia brincar aqui, ó, correr, não tinha perigo, por causa que não passa carro aqui. Então a praça é bem grande. Nós aproveitava brincar debaixo das árvores, ali. Era bom demais, bom demais. Aí, meus amores, ali era o hospital do Dr. Luiz, quando ele era vivo, que ele faleceu na pandemia, ele e a esposa. Atendia a cidade toda, Dr. Luiz. Hoje ali é o posto de saúde, mas antigamente era o hospital. A Elaine nasceu no hospital lá embaixo, onde é a oficina do meu irmão. A Jane nasceu aqui. Foi o Dr. Luiz e a doutora Cláudia que fez a minha cesariana. É, meus amores, a história da Sueli dos que brilha é verdadeira, viu? Ó, as flores, que linda, papai. Ai, meu Deus, quanta beleza, mamãe, de céu. Aí. Aqui tem uma câmera. Eu acho que tem câmera aí pra todo canto, certo? É ter mesmo, né, meus amores? Pra cuidar da cidade. A padaria lá embaixo, meus amores. Descendo lá embaixo, ó. Naquela descida, naquela placa lá embaixo. Não na primeira, mas segunda. Aí já chega a padaria. Vou filmar mais as flores. É bonita essa aqui. Ela é branca e o meinho vermelho. Essa aqui é rosa, meinho amarelo e branco. Todas elas têm a sua beleza. Essa aqui já é diferente dessa aqui, ó. Pode ver. Todas têm a sua beleza, meus amores. Por isso que eu falo. Todo mundo tem a sua beleza, né? Agora aquele que é bonito por fora e tem beleza na alma, aí pronto. Aí tem pra ninguém, hein, meus amores? É só vencer, né? Eu tô aqui pra vencer. Tem gente aí pra vencer também? Tem? Tem muitos. Meus amores, tô quase chegando na padaria. E eu recebi uma proposta que eu queria fazer já, né? Eu vou falar pra vocês. Meus amores, as guloseimas aí. Meus amores, bengala acabou. Tem que vir muito cedo pra achar. Eu gosto daquele pão, hein? Muito bom. Bora, meus amores, pra casa. Ela vai tirar umas roupas, vai colocar umas roupas na promoção. Vai colocar a amostra, sabe? E a gente marcou pra vir aí, pra fazer uma propaganda, pra mostrar umas coisas maravilhosa que tem lá, roupas bonitas, né? E eu vou estar falando pra vocês o nome da loja e conto que tá, né? Com os vestidos bonitos. Ela é costureira também, né? Atende, encomenda e conserta a roupa. Eu tô aqui de novo, perto da Igreja Católica, indo embora.
Meus amor, falando em roupas, né? Deus me deu o dom de costurar também. Eu faço roupa também. Deu uma parada porque eu fiz a cirurgia e minha máquina não tava boa. Agora já tô costurando de novo. Tanto que eu já fiz almofada, toucas, consertei roupa esses dias e refiz esse vestido de novo. Cortei dos lados, tirei mais ou menos uns 2 dedos de cada lado. Ele era grande pra mim, ficou tão bom. Ficou bonito, deixei ele cinturadinho, ó, cinturinha dele. Eu fiquei feliz. Então, eu compro uma roupa, meus amores, se eu gostar dela, e for barato, eu compro ela e faço ela de novo. Fica do jeito que eu quero. Eu sou feliz assim, e agradeço a Deus por me dar sabedoria e me ensinar. Mas uma praça linda aí, um vento gostoso. E essa praça linda, e eu ia pra casa pra tomar um cafezinho gostoso. Queria tanto comprar um pão daquele comprido que eu comprei esses dias, mas não tinha, meus amor. Tem que ir muito cedo pra achar a bengala. Eles têm que fazer mais, eu acho. E a gente fica querendo, né? Tô indo já trabalhar. Fui comprar pão, já voltei, agora tô indo. Meus amores, estou perto do sítio e perto da creche. Ai, meus amores, que lindo. Eu procuro andar a pé ou de bicicleta. Para, sabe, meus amores, exercitar o corpo. Então, por isso estou a pé hoje. Estou de vestido, mas eu venho de bicicleta. Ontem eu andei para todo canto de bicicleta, onde eu estava vendendo e recebendo. De bicicleta, hoje eu vou a pé. Estou de sombrinha, né? Tá gostoso. Hoje eu tô querendo assim, mais devagar, sabe? Tranquilo, sossegado. Não tem muito hoje pra fazer. No dia seguinte. Meus amores, aqui em casa tá normal. Nós já fizemos faxina já. A gente passou pano no chão, lavou a louça, limpou tudo. E aí, meus amores, hoje eu não fui trabalhar, só fui na padaria. Comprar leite, comprar pão, comprei requeijão cremoso daquele da batata. Até gostoso, hein, meus amores? Um trem grosso e gostoso, bem grosso. E aí, meus amores, isso aqui é rim de boi. A Cristiane deu uma ideia pra nós comprar fígado pro cachorro, daí a gente preferiu comprar rim de boi. A nega tá doente, aí a Cristiane mandou comprar, mas nós tá dando pra todos esses, porque fica com vontade. Ô, Jenny, fala logo aí, quanto você comprou de rim de boi, mulher? Comprou um sacolão. Comprou R$21 de rim de boi. Aí nós dá uma freventada, porque o cachorro não tem o gosto do sangue, que eu tenho medo dela morder a gente depois, começar a comer. Começou a comer carne crua aí, achar que a gente é, né, eu tenho medo. Então, a gente tira dá uma pré-cozinhada. Eu tenho medo. Animais, sabe, né? Tomar cuidado. Aí dá uma freventada. Aí todos eles comem, ó. É, a nega ficou doente. Uns calos grandes. Coloquei o portãozinho de novo. O pessoal falou do portãozinho, nós coloca de novo. Quando nós cansa de ficar preso, nós pega e abre uma janela pra olhar a rua. Então, meus amores. Falaram sobre o cantinho que a gente fez lá, soldou os portão. Os cachorros ficam lá de vez em quando. Quem tá ficando lá mesmo é os franguinhos, Juninho e Romeu. Prendeu de novo? Prendi. Você armou por conta dos meus bichinhos. Eu não coloquei a tela lá, ó. Não, quer saber eles aqui não. Coloquei a tela ali, meus amor, pra deixar os bichinhos soltos, sabe? A gente foi e prendeu. Vem, Valentão. Ô, Valentão. Ó, a nega, meus amor, é machista. Gosta mais do Valente, que é macho, do que da Pandora. Nunca vi ela tirando pulga na Pandora. E no Valente até hoje, ó. Tira pulga. O Valente é filho dela. Caça. Ué, a Pandora, né, não? Ela acha que não. Mas, doido, nega, a Pandora é sua filha também, mulher. Ela é tua cara. E o Polaquinho tá lá na casa de uma mulher incomodando, gente.
atrás de uma cachorra grande lá, ó. Não consegue nada, fica só chorando lá. Então, ué, mãe, mas ele deixa é sair mais não. É castrado, mas ele sente vontade de se divertir um pouco. Mas assim mesmo não dá, porque a cachorra é grande. Pra que ele quer essas coisas desse nível? A nega, ele conseguiu? Conseguiu o dia que ele topou em cima de um toco. Uma vez só. E acho que tudo fia dele. A nega botou tudo nas costas dele, ó. Valente, Pandora. Mas Valente é dele, ó. Foi uma vez só que ele namorou. Aí ela fala que o Valente é dele e a Pandora. Nenhum parece com ele. Coitado, tá criando. O Valente filho. Parece. Tá criando filho dos outros aqui. O Valente parece. Pobrezinho. O Valente parece. A mãe ficou enchendo o saco pra mim chamar o veterinário pra cachorra dela. Porque eu não sei. Não me filma. Eu filmo. Não filma. Eu vou filmar não, tá, tchau? Eu não vou colocar. Tchau. O Valente, você, mãe, fica falando com a nega, sua cachorra, fez eu chamar o veterinário aqui, só pra ver essa cachorra velha aí. Oxe, essa cachorra velha aí é minha companheira, você vê essa cachorra andando comigo, meu amor, cuida de mim o tempo todo, ontem com a cai pegou ela, esse negócio de ficar cuidando, esse cuidado dela. Tadinha. Eu não gosto que a nega cuide de mim, porque ela cuida de mim, ela corre perigo. Entrou na frente de um carro, deu um grito, ainda bem que o homem parou. Falei, oh, meu Deus, graças a Deus, meu pai. Daqui a pouco eu tava chorando, porque eu gosto dessa cachorra. Eu gosto dela mesmo. Acho que a nega é a preferida dela, porque ela não quer que me chamar o veterinário pra cima. Não é que ela é preferida, é que ela gosta de mim e ela é uma cachorra assim, que ela disse que ela é minha cachorra. Vai na casa dos outros comigo, vai fazer caminhada comigo. Né, fia? Minha fia? Olha como é que ela tá bonita, depois que deu remédio. Que remédio foi, gente, que você deu ela? Anti-inflamatório, o médico falou que vai ter que dar direto, que é um problema genético. E essa coisa feia aqui que não vale nada? Valente não vale nada, gente. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Queria saber... Valente. Valente vale pior nada. Cachorro que eu tive, o pior que eu gosto dele. Você gosta, mãe? Deus, eu nunca vi cachorro, dá tanto prejuízo. Comeu 10 chinelos. Comeu tudo nossas coisas. 5 sapatos. Tudo. Meu tudo. Agora o Polaquinho não. O Polaquinho ele só gosta mesmo de namorar. Namorar, né? Sem vergonha, safado esse cachorro. O Valente gosta de comer chinelo, rasgar pano de chão, rasga minha roupa, puxa no varal, sutiã, tudo que tem coisa. O Valente. Uhum. O Polaquinho gosta de namorar. O Pietro gostava de namorar também. O Kimbo não gostava. A Pandora não. Gosta de comer, né? Pandora gosta de comer. Tadinho. Adoro comer. E a nega passear. Passear, viver bem. Vida dura, ela sai fora. Não quero nem saber. Se falar alto com ela, ela fica deitada no meio da rua lá, ó. Pegar uma vassoura perto dela, acho que vai bater nela. É. O carinho pra dar pra ela tem que dar com gentileza. Porque se falar alto com ela, ela pensa que tá brigando. Essa é a nega. É a personalidade dos meus cachorros. Não repare não, meu amor. Eu tô aqui rotando. Acabei de tomar um leitão gostoso. Um leite. Se pegar a vassoura perto dela, acho que vai bater nela. Acabei de tomar um leite gostoso. Vou varrer o chão, não pega a vassoura perto dela. É, não pode. Ela é assustada. Se falar alto perto dela. E o dia que a Diane... O que você deu pra ela? Injeção? Deu injeção. A Diane mandou aplicar a injeção nela. A nega foi dormir no meio da rua, no meio do asfalto. Tinha um papelão, ela deitou em cima. Cadê? Ficou o dia inteiro sem entrar aqui dentro. Mais uma raiva da Diane. Eu falei, então... Oi? Eu gosto mesmo de fazer arte. Ai, dele, esse menino. Não, agora ele é quando ela tá com um costume horrível, ficar pulando e brincando e guerrinha, né? É, machuca a gente, né? Machuca a gente e machuca eles também. É, besta, né? E esse aqui é o Nicola. Prazer, o meu nome é Arlindo. Caso vocês perderem o ar, pode chamar de lindo mesmo. Ciumenta. Caso perdeu o ar, pode chamar de lindo mesmo. Ciumento insuportável. O Arlindo aqui. Gostoso. Não gostoso. Não gostoso de mãe. Ah, eu busco ele no quarto da Jane. Da cama dela, põe na minha. Ela não deixa, ela é abusiva. Não deixa, não. Não pode coitar filho dos outros na sua casa, não. Respeita filho dos outros. Que nem história é essa? A Jane é coitando meu filho na casa dela. Dormindo no quarto dela, na cama dela. E eu falei, olha quem tá aqui. Eu falei, quem tá aqui o quê? Eu vou levar pra casa agorinha. Forrei minha cama. Demais do que depressa, eu busquei meu filho. Ô mãe, você não pode ser assim, mãe. E põe ele na minha cama, na minha cama. É assim, faz mal. Oxe, um gato pra você, esse aqui é meu. Esse aqui é meu. Esse aqui é meu. Mãe, não pode ser assim. Ele não é o esse caso. Aqui é meu, mamãe, é meu, olha aí. Ai, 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 filho do céu. A cabecinha dele aí, assim, ai, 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 nenê. Nenê.
Para, nenê. Oxe, que rebeldia é essa? Bateu a cabeça nesse tijolo aí. E a mulher que perdeu a cachorra assim, a cachorra caiu do sofá e bateu a cabeça e morreu na hora. Que dó, né? Vixe. Meus amores, quem gosta de cachorrinho aí? E de gatinho lindo, maravilhoso? Deixa um comentário aí de amor pro meu Valente, Pandora, Polaquinho lindo, apaixonado. E o Milo, veinho, charmoso. Meus amores, não esqueça de curtir o vídeo, deixar aquele like de amor, um comentário, se inscrever no canal aí quem não é inscrito. Quem é inscrito fica firme, vai ter novidade. Deixa um comentário aí de amor, meus amores. Nós precisamos de amor. Guerra aqui em casa já tá completa. Nós precisamos vencer. Então, nós precisamos de amor. Agora é amor. Entra com amor. Que amor entrará na sua vida também. Compartilhe o vídeo com os amigos, parentes, irmãos, meus amores. Só faz isso quem tem amor e vocês têm. Eu tenho certeza que tem.